O novo jogo de Fumito Ueda, o criador de Shadow of the Colossus, é um grande mistério, mas algumas pistas podem indicar que caminho esse projeto vai tomar. Combo! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito, eu sou Ariel Alepitecos. Nós sabemos que o Fumito Ueda não está mais com a PlayStation, ele terminou The Last Guardian depois até mesmo de ter saído, e hoje ele tá com quem? Hoje ele está com a Epic, faz um tempo já, né? Hoje que a gente fala, quer dizer que até a segunda ordem ele ainda está com a Epic. E é interessante lembrar, cara, que o Fumito Ueda, apesar de fazer jogos que são considerados grandes, clássicos, obras-primas e tal, ele sempre teve esse problema, que assim podemos dizer, né? Porque no desenvolvimento de jogos, quanto mais tempo você demora para fazer um jogo, mais caro ele fica. Então, o Fumito Ueda sempre teve essa parada de tempos muito longos para desenvolver os seus games, tanto que o The Last Guardian, ele chegamos a levantar essa hipótese de o jogo ter sido cancelado. Na época, se eu não me engano, ainda era o Jack Tretton, que estava na PlayStation, e ele veio a público falar, não está cancelado. E, se eu não me engano, passou até do Jack Tretton para a próxima... pro próxima jurisdição, não, eu não lembro mais. Pro próximo governante. É. E aí ficou nisso, né? Então ele é conhecido por demorar bastante para desenvolver seus jogos, os seus games que costumam ser bem minimalistas, bem únicos em sua proposta, com aquela ideia bem cultural japonesa mesmo, mas sempre trazendo um carisma muito grande. Aí o que que rolou, né? Durante nossas pesquisas aqui sobre coisas novas pra trazer pra vocês, nós descobrimos um post no Reddit recente que acabou ressuscitando algumas coisas que podem estar rolando no desenvolvimento do novo jogo da Gen Design, que é o nome do estúdio do Fumito Ueda, que tem hoje um grande aporte financeiro da Epic Games. Não sei se vocês se lembram, mas assim que o The Last Guardian saiu, mais ou menos, um pouco depois... A Gen Design, o estúdio e o Fumito Ueda, eles postaram algumas imagens. E algumas pessoas conseguiram puxar do código-fonte da imagem o título A Bela e a Fera 2018, The Beauty and the Beast. E isso seria uma alusão ao que poderia ser o novo projeto. Depois, algum tempo depois, aí surgiram alguns outros posts no Reddit, mas esses posts, até hoje, eles não têm muita interação. Mas ganharam nova visibilidade agora, porque... faz sentido e tem ligação com outras coisas que podem ter descoberto agora. Então tudo isso é um grande rumor. Não tem nada confirmado, até porque a Gen Design ela não aparece há muito tempo. O estúdio que é o do Fumito Ueda, eles anunciaram essa parceria. Na verdade, nem foram eles que anunciaram a parceria, foi a Epic quando anunciou a parceria com a Remedy, com outros estúdios e com a Gen Design. Então tudo isso é um grande rumor e eu vou ler para vocês o que foi compilado. Né? Lembrando que as imagens que foram postadas pela Gen Design, foram estas daqui que vocês vão ver agora. Que trazia, não sei se vocês vão se lembrar, mas na época foi bastante falado, trazia essa garotinha e uma criatura gigante do lado, essa garotinha em volta de uma luz. Pata de uma criatura. Uma mão ou uma pata, e aqui você tem um zoom, ó, onde tem a garotinha em volta de uma luz, e depois tem aqui, ó, a Gen Design, que tem uma alusão ao que era o Ico, que é um garotinho ajudando uma garotinha, ou que pode ser uma alusão também do próximo projeto, nunca se sabe. Lembrando que o Shadow of the Colossus também tinha a menina deitada na pedra lá. É que tem até algumas teorias que dizem que um jogo tem ligação com o outro, né? São sucessores espirituais, talvez. Eles têm, tipo, vivem no mesmo universo, é uma maluquice que só o Fumito Ueda realmente consegue entender. Mas, de qualquer forma, lembrando que essas imagens, se eu não tô enganado... foi pra comemorar a passagem de 2017 pra 18, ou 18 pra 19, uma coisa assim. Tipo uma imagem de fim de ano, assim, despedida do ano. E aí, até nessas imagens, já tinha uma explicação do que poderia ser o Shadow of the Colossus, e que agora eles podem estar tentando levar pro novo projeto. Então, entendam, o que eles pensaram pra época no Shadow of the Colossus era que o Vander, o personagem principal, ele iria ficar maior... a cada colosso que ele matasse. Sim. Então, isso resultaria nessa criatura gigante. A gente vai entender um pouco mais de detalhes agora com as coisas que eu vou ler dos posts do Reddit, onde são teorias dos jogadores. E aí um rapaz fez um compilado, né, aqui no post
no post do Reddit, o nome da pessoa que fez o compilado aqui foi o Shave Me Back. Shave Me Back, o nome do cara, tá bom. Então, tudo que ele disse aqui foi o seguinte, ó. Alguns anos atrás, a Gen Design, o sucessor do Team Ico, revelou algumas artes prévias do seu próximo jogo com estas imagens que vocês viram agora, e as pessoas perceberam que a fonte da imagem estava rotulada como a Bela e a Fera. A fonte da imagem seria o código-fonte. Nomad Colossus, que é uma fonte conhecida de novas informações e coisas não utilizadas de Shadow of the Colossus, recentemente tweetou que a Bela e a Fera era o nome conceito original de Shadow of the Colossus, em que Vander crescia cada vez que matava um colosso, e seria transformado em punição. Ou seja, ele matava um colosso, e isso gerava uma punição no corpo dele que fazia ele ficar maior. E isso era uma coisa que eles queriam usar na época. Eles perceberam, eles parecem estar especulando, mas dizem que, se for verdade, significa que estão atualizando esse conceito para o seu novo jogo. Eles vão pegar essa ideia e atualizar se tudo correr como eles estão dizendo. Parece que esse pode ser o conceito de jogabilidade sendo reutilizado, já que o Fumito Ueda disse que uma parte dele gostaria de ter feito esse projeto. E a imagem do teaser original parece apontar para isso. Isso pode ser falso ou desatualizado neste ponto, mas eles fizeram um teaser que terão tópicos para finalmente discutir esse ano. Então esperamos descobrir em breve. E aí teve um único post que falou disso no Reddit durante 5 anos que não teve muita atenção, que ele reiniciou aqui, que traz as mesmas imagens. Então, dentro desse conceito, a gente vê nessas imagens aqui, que não é a mesma garotinha, parece uma garota mais jovem, né? Então, eles podem estar realmente atualizando o conceito, transformando isso num novo jogo, mas se isso tivesse sido o que ele pensava pra Shadow of the Colossus, o projeto mudou pra um dedéu, hein, cara? Mudou muito. É que, provavelmente, cara, eu entendo assim, o Fumito Ueda, ele é um cara que... Vamos trabalhar dessa maneira, entenda o que eu quero dizer. Pra indústria, ele tem problema com prazos, problemático. Então, os projetos dele que já são minimalistas, eu não tô avaliando a qualidade do projeto, muito pelo contrário, eu acho os projetos dele muito bons e a gente precisa de mais Fumitos Uedas na indústria. Verdade. Os projetos dele, eles, em certos momentos, eu acredito muito nisso, precisariam enxugar ainda mais, porque senão eles nunca sairiam. Então, se o cara for querer colocar todas as ideias que ele tem em prática, o projeto do Fumito demoraria 15 anos e o jogo não se paga. É. Não importa quanto ele venda, ele não vai se pagar. E aí, hoje em dia a gente vê... ele não faz triple A's, né? Então isso também já é um grande ponto ali a se ressaltar. Os projetos dele demoram em torno ali de... mais de 5 anos, tranquilo. E isso é um tempo de triple A, tá ligado? Você não acha que Shadow of the Colossus e The Last Guardian sejam triple A's? Eu acho que não gastou um tanto de um triple A, não. Pode até ser, de repente... projeto do tamanho dos triple A, sim, mas não, talvez... Veja, sim. Triple A é orçamento. Eu sei, se... mas até pelo tempo de desenvolvimento, o orçamento deve ter passado fácil. É isso que eu tô falando. O orçamento dele, se chegar a ser um triple A, o jogo vai ficar impagável. Porque quanto mais tempo demora, suponhamos que ele demore aí 7, 8... Quanto tempo ele tá trabalhando nesse novo jogo? Desde 2018? Eu acho que o Last Guard é 2018? Eu acho que sim. 5 anos. Vamos supor, no mínimo 5 anos, a gente nem sabe que projeto é esse, tá ligado? Vamos supor que 2016. Ele saia... 2016. 16? É. Ele começou esse projeto misterioso em 2016? O Last Guardian foi lançado em 2016. Ele já estava fora da PlayStation e já estava com a Gen Design. Certo. Então a gente pode supor que o projeto na parte, no que diz respeito ao Fumito Ueda... Começou em 2016. O projeto que eu quero dizer, o The Last Guardian, já, no que ele faz, já tinha sido concluído e aí estava em fases de polimento e coisa assim. Então eu chutaria que ele começou o projeto em 2015. Eu chuto. 8 anos de desenvolvimento, vamos supor que pelo menos assim, cara, os caras trabalham em projeto de criação primeiro, né, tem um projeto ali pra estar tudo no papel antes de começar a produzir, vamos supor que tem 8 anos aí de trabalho, claro que não é trabalho a todo vapor, tem um pedaço da equipe que começa desenvolvendo, depois você vai ampliando e tal, é muito tempo, bacana. É muito tempo. E de qualquer forma, assim, beleza, ninguém tem dinheiro infinito, né, o cara tem que ter prazo pra fazer as paradas e tal, e eu vou entender, todo mundo que gosta do Fumito Ueda diz, não importa quanto tempo demore,
esse jogo vai ser maravilhoso. Uhum. Mas aí é que você tem que ver a viabilidade do projeto. De repente, eu lembro do Fumito Ueda, aqui no Brasil, quando ele foi até num evento que foi pré-BGS, tá ligado? Uhum. Foi um evento ali que teve uma plateiazinha fechada e tal. E ele falou coisas muito legais, ele é um cara minimalista, ele, tipo, preza muito pela arte, é um cara que tem isso na veia e a gente consegue ver isso nos projetos dele, mas é interessante ver que, tipo, ele precisa se, de repente, né, dar uma... Olha, eu acho que se não aconteceu até hoje, não vai acontecer mais, tá ligado? Não julgo nesse aspecto, eu acho que cada mestre ou cada gênio tem seus próprios métodos, e ele é um gênio, ele é um cara que já provou em game design que ele é diferente. O Shadow of the Colossus é uma das obras da história dos games, Ico também é maravilhoso, e o The Last Guardian é muito bom. Eu não acho que ele esteja no mesmo nível, mas ele é muito bom. O The Last Guardian eu achei ok, viu, cara? Eu gostei, mas eu achei ok. Eu gostei bastante. O Shadow of the Colossus, ele pra mim é a grande obra-prima do Fumito, porque ele fez uma parada que eu acho que ninguém tinha pensado antes. Sim. Eu vou fazer um jogo só com boss, só com chefe, tá ligado? A gente sempre gosta de farmar pra chegar no chefe, né? A gente tem um caminho pra chegar no chefe. É sempre legal os chefes, porque eles entregam um gameplay sempre muito diferenciado. Ele tira de você, jogador, ou pelo menos os bons chefes tiram de você, jogador, maneiras diferentes de se jogar ou impor tudo aquilo que você aprendeu no jogo de maneira muito intensa. E o Fumito Ueda conseguiu fazer nos Colossos algo assim, tá ligado? Sim. De você, pensar fora da caixa de como enfrentar aquele chefe, de fazer coisas legais e diferentes pra enfrentar esses chefes, um mundo completamente vazio, no qual você precisa só procurar e matar os caras. É muito doido, você fala, pô, não tem como isso dar certo. E foi incrível. E aí você fala, pô, é um cara que pensa fora da caixa. É um cara que precisa mano, bota dinheiro na mão desse cara aí pra ele fazer o que ele quiser, sabe? Mas é que é onde eu ia chegar. Não adianta ele ser gênio e ele depender de outras pessoas no sentido geral. Porque nós já tivemos gênios da arte que faziam quadros, por exemplo. Nós já tivemos gênios da literatura que faziam livros. Nós já tivemos gênios de diversos tipos. Mas esses gênios que eu citei, por exemplo, eles são sozinhos. Eles fazem a arte, eles fazem o livro, e quando ficar pronto, eles lançam e beleza. E aí o mundo abraça. Mas depende dele e no tempo dele. Um jogo, o cara é gênio, mas tem uma equipe por trás dele que precisa ser paga, tem um estúdio que tá esperando por resultados, e aí não funciona. Então, no mundo dos games, muitos gênios acabam tendo que se adaptar. Eu não acho que ele tenha que esquecer as ideias que ele tem para poder se adequar ao mercado. Mas talvez ele tenha que adaptar, né? Ele não esquecer, mas adaptar pra que isso possa ser mais rápido. Porque, mano, não adianta, velho. Não adianta, o projeto não se paga. E aí, como que ele vai financiar novamente? Pois é. É interessante. Você lembra do Kojima, quando ele tava desenvolvendo o Metal Gear 5? Sim. E começou a rusga ali, né? Do tipo, putz, demora muito pra lançar, mas pô, quando lança, recupera uma grana e faz um dinheiro muito grande. Mas até chegar lá é um gasto muito alto, precisa tentar enxugar isso daí. Tanto que rolou toda a treta, o Kojima saiu da Konami e fundou a própria empresa. E aí, ele vai sentir na pele, ele sentiu na pele, sabe como é, né? O fato de você ser financiado, trabalhar com muito mais prazo e uma responsabilidade ainda maior. Tanto que a gente pode ver que não se falou mais nisso. Talvez exista essa conversa lá dentro, mas não se falou mais na lentidão mas dos jogos desenvolvidos. Mas também mostrando que tá num ritmo melhor, né? O Death Stranding tá pra vir, né? Isso, acho que pode ser uma combinação de coisas lá na Konami. Pode ser que tenha acontecido a mesma coisa com a Jin Design e o Fumito Ueda. A questão é, o tempo não para pra ninguém. E o Fumito Ueda, Kojima, os gênios, eles envelhecem, então eles precisam lançar os seus jogos num tempo que seja hábil pra eles poderem pensar em mais e mais e mais, até o dia que eles acharem que não precisa mais. Eu resgatei uma entrevista que um cara fez com o Fumito Ueda em 2018, e ali, em janeiro de 2018, ele traz algumas ideias sobre esse novo projeto, não fala sobre as imagens, mas traz algumas ideias sobre esse projeto, que são o seguinte, isso foi em janeiro de 2018, da Eurogamer.net, beleza? E ele fala assim, ó, o Ueda me disse, o entrevistador, que as ferramentas
disponíveis hoje permitem criar rapidamente um protótipo para o mesmo propósito. É, rapidamente, mais ou menos, né? É. Talvez a imagem, então, seja tirada de um protótipo? Ele pergunta. Na época, ele não podia me dizer muito sobre o jogo. E aí, abre aspas pro Fumito. Sobre o novo projeto, não posso dizer muitas coisas. Mas até agora, a prioridade para mim é a imagem visual, a parte visual. Certo. Agora, mudei um pouco o processo e pretendo fazer um protótipo porque são muitas ferramentas para facilitar a confecção de um protótipo. E aí ele disse também que pretendia, e aí é o cara falando, seu novo jogo fosse, abre aspas pro Fumito, muito diferente, fecha aspas. Isso já é uma marca registrada dele, né? Embora, aí o cara disse de novo, como o Ico, Shadow of the Colossus, The Last Guardian, possa acabar sendo uma aparência familiar, como pode ver na imagem, que é a imagem que tinha lá na entrevista. Sim. Aí, abre aspas pro Fumito mais uma vez, nos últimos 3 jogos que criamos, não pretendia ser muito parecido entre si, ele disse. Quando começo a criar nossos jogos, sempre penso que vamos criar algo diferente. Mas como resultado, nos 3 games, há algumas semelhanças. Um sentimento, mas não coloca esse sentimento no início. Acontece no processo. Aí ele finaliza, agora acho que estou criando algo muito diferente. Mas o resultado? Interrogação. Não sei dizer. É, vamos ver que resultado 2018. Vai ter. É, muito tempo. Vamos ver que resultado terá. Pode ser que tenham rolado problemas de decisões artísticas, né? Não sabemos qual é o tipo de relação que ele tem com a Epic Games. Mas pelo que vejo da Remedy, a Epic Games está dando liberdade. Então talvez seja um problema interno. Mas é fato que a gente sente falta de jogos de Fumito Ueda. São coisas diferentes. Jogos diferentes são bem-vindos. Geralmente são os independentes que fazem isso. E ele acaba tendo essa abertura de ser diferente com um pouco mais de grana. E isso pode fazer diferença no final. Comenta o que vocês têm a dizer, se vocês acham que esse projeto vai sair do papel mesmo. Vocês adorariam jogar um game com essa premissa, né? De que você vai ser punido e vai ficar maior? Como é que isso vai interferir no teu gameplay, no mundo que tá ao teu redor? Será que você jogaria com esse personagem? Enfim, muitas ideias aí. Se inscreva no canal, deixa o seu comentário, deixa o like também, que é importante. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!